bem com vocês? Meu nome é Cássia e eu joguei aqui com um vídeo de terror. E galerinha, a parte 2 daquele vídeo anterior que faz um bocado de tempo. Dias, né? Claro, meus amores. Dias. E hoje vai vir aqui com a parte 2 desse vídeo, é claro, né? E vamos lá, que eu tô ansiosa. Onde é que eu estou? Eu se perdi e não sei onde é que eu tô. Tá anoitecendo, meu povo. Está anoitecendo. Será que tem cobras aqui? Eu vou deitar aqui quando amanhecer. O que foi isso, Jesus? O que foi isso? Agora de galerinha pode sair agora! Já chega de gracinhas por hoje, por favor. Tá bom? Já chega de gracinhas por hoje. Foi esse vídeo, galerinha. Espero que vocês gostem. E se vocês deixarem bastante like, a gente faz a parte 3 do... a parte 3, que a gente vai... que a gente vai revelar quem é o monstro misterioso. Tchau, pessoal!